Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Stock Car Brasil, edição número 42, que é o Opala que a Alencar Júnior correu em 1982. Indo ao fascículo, no começo aqui falando sobre a temporada de 2016, em que Felipe Fraga foi o vencedor e de quebra também se tornou o mais jovem vencedor do campeonato da história da Stock Car, né? Aqui acima, a largada na corrida do milhão, né, daquele ano, né, em que vemos o Rubinho saltando para a ponta logo no começo aqui, né. Naquela temporada de 2016, em Curitiba, Marcos Gomes e Antônio Pisonia foram os vencedores da etapa, né. Em Velopark, Cacá Bueno. Na segunda bateria, Diego Nunes. Em Goiânia, Marcos Gomes. Na segunda bateria, Galívio Osman. Em Santa Cruz do Sul, Felipe Fraga. Na segunda bateria, Max Wilson. Em Tarumã, Max Wilson. E na segunda bateria, Júlio Campos. Em Cascavel, Cacá Bueno. E na segunda bateria, Rubens Barrichello. Interlagos, Felipe Fraga. Em Londrina, Felipe Fraga novamente. E na segunda bateria, Rubens Barrichello. Em Curitiba, Felipe Fraga, e na segunda bateria, Thiago Camilo. Em Goiânia, Rubinho Barrichello, e na segunda bateria, Atila Abreu. Em Curvelo, Felipe Fraga, e na segunda bateria, Ricardo Maurício. E na decisão do campeonato, em Interlagos, Daniel Serra foi o vencedor. Com isso, Felipe Fraga foi o campeão com 309 pontos, seguido de Rubens Barrichello com 295 pontos. E Daniel Serra terminou na terceira colocação com 229 pontos, né? Momentos daquele ano, né? Acima aqui a prova de Goiânia, né? Em que tem uma disputa aqui entre Felipe Fraga e Rubens Barrichello, né? Os postulantes ao título. E abaixo aqui a final da temporada com Daniel Serra liderando o pelotão, né? Falando sobre a miniatura, né, da edição, né? O Opala de 82, né, o carro do Alencar Júnior de 82, que era o carro 19 da equipe Pneolândia, um Chevrolet 6 cilindros, 4.093 centímetros cúbicos, né, um 4.1, com 225 HP de potência e velocidade máxima de 170 km/h, né? Nessa foto aqui, na primeira perna da ferradura, né, vemos uma largada bastante disputada aqui, né, entre eles Alencar Júnior, Ingo Hoffmann, né, e outros pilotos que corriam na época, né. Aqui acima, o Alencar Júnior comemorando o campeonato, né, em 82, né, ano que marcou também a estreia do pneu slick da Pirelli, né, uns pneus de 8 polegadas. Com isso, o carro ganhou em mais aderência também, né. Aqui falando os números dele de 82, na época ele tinha 30 anos de idade, ele corria com o Opala 19, fez uma pole, 4 vitórias, 2 terceiros lugares e ao todo somou 130 pontos, né? É um piloto que deixou a sua história na categoria, né? E a próxima edição da Stock Car Brasil será o Chevrolet Opala de Paulo Gomes de 1984. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, é um belo trabalho que a Itsu fez, né? Um carro que tá muito simples, mas tem uma explicação. Alencar Júnior fez um ano de 82 meio que na raça, né? Já que ele não tinha patrocínio, né? À medida que o campeonato foi progredindo, ele ganhou alguns patrocínios pontuais aqui, mas basicamente o carro é todo branco, né? A principal diferença do carro de 82 em relação ao carro de 81 já se vê aqui nos paralamas, né? Que eles alargaram um pouco para a colocação dos pneus slick mais largo, né? E com isso ele fica com essa aparência um pouco mais agressiva em relação à parte do perfil do carro, né? Tá muito bem detalhada essa miniatura, né? Os detalhes de dentro estão impressionantes.
né? É, ficou bem bacana mesmo. E como essa aqui ela é praticamente toda branca, ela é uma boa base para quem quiser também customizar fazendo outros, outros chains, né? Outras, né? Fazer outros pilotos, né, que correram naquela mesma época, né, com esse mesmo modelo. Ela é dá uma boa base, porque tá fácil de apagar esses, essas inscrições que tem no carro, né? Então ela tá bem bacana mesmo, bem legalzinha. É que não tem ninguém no momento no Brasil que acredito eu que esteja fazendo adesivos para poder customizar esse carro. Mas se tivesse, eu com certeza acho que eu compraria mais um carro desse e transformava num outro modelo, né? Tá muito legal mesmo, muito bacana. Os detalhes impressionam bastante. A traseira com as lanternas pequenas, né? Esse ressalto no paralama também deixou ele bem legalzinho mesmo, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.